Sabemos que na congregação receberemos a nossa porção junto aos nossos irmãos e amigos. Encontraremos o novo amor e manifesta na boca de um homem conselhos sábios, palavras do Salvador. Buscar a Deus, visita e orações. Como é bom viver em união. O nosso tempo irá passar e o Senhor conosco estará. Outras missões, momentos de glória, muitas vitórias Ele nos dará. Sem receber, abraçar.